Estamos em direto. Ora, sejam muito bem-vindos ao programa de hoje do Futebolisticamente Incorreto. Permitam-me só aqui 2 segundos só para tratar daquilo que é preciso tratar. Aqui uma coisa muito rápida. Já temos a, então, sejam bem-vindos a mais um Futebolisticamente Incorreto. Comigo aqui e com o meu caríssimo amigo, o Sr. Perdigão, que está prestes. Para o programa de hoje, vamos falar. Ora, aqui está, eu sou o Perdigão. Boa, Como sou é que Nelson. estamos? E mais uma vez, Cá vamos. é isso é que é preciso, desde que esteja tudo bem. Então, para o programa de hoje, vamos. É impossível não falarmos de Porto, de muito Porto, e vamos falar também de Ronaldo, vamos falar de alguns temas que estão à volta da Liga dos Campeões e, claro, também vamos falar um pouco do nosso campeonato, não é? Campeonato português, porque, queramos ou não, estamos em Portugal e temos que falar dele, né? Pelo menos dos resultados que temos até hoje. Senhor, bem-vindo, boa noite, uma vez mais. Portanto, Sr. André, para começarmos bem, e claro que isto é sempre um Nina Joana, boa noite. Isto é sempre um tema que assim, eu sei que lhe agrada bastante, porque Porto é Porto, e vamos falar de Oh, Porto, pois porque é. é impossível, é impossível não começarmos por falar da Liga dos Campeões e daquilo que foi a maravilha de trabalho que o Porto fez contra as Juventus. Sim. Ora, antes de mais, boa noite à malta. E quem nos está a ver e quem nos vai ver depois. Ora bem, mais uma vez volto a dizer aquilo que tenho vindo a dizer desde sempre. O Porto é a única equipa em Portugal que marca pontos na Europa. Ponto final. Jogou contra um colosso chamado Juventus, em que dois ou três jogadores compram um plantel inteiro do Porto. Sabia que era um jogo difícil, não é? Mas depois fui lá fazer uma coisa que ninguém pensava. E quanto a isso, não há nada a dizer. Espírito de sacrifício ao máximo. Como é óbvio, acho que toda a gente viu o jogo. Tipo, a primeira parte, a Juventus nem jogou. Vamos ser honestos, a Juventus não jogou porque o Porto não deixou e jogou melhor. Segunda parte, opa, O a Juventus. Taremi decidiu fazer disparate e pronto. Não, E foi já, como queria. não, já antes disso. A segunda parte, a Juventus tinha que ir atrás do resultado, quer queira, quer não. Quer dizer, perder 2-1 no Dragão, estava a perder 1-0 em casa, tinha que ir atrás do resultado e aí não havia muitas hipóteses. E aí já se sabia que o Porto ia sofrer. Depois o Taremi fez o que fez e não há que condenar o jogador por ter feito. Pá. Pá, fez o que fez e pronto. Mas o que importa depois é o espírito de grupo e a coisa como é que a coisa funcionou. E há que dar os parabéns a toda a equipa, a todos. A gente sabe que o Sérgio Conceição planeou aquilo, ok, sim senhor, mas depois se não tiver jogadores para executar aquilo que ele planeia, também não serve de muito, não é? E o Porto acabou por mostrar que, numa forma muito geral, foi a equipa que mais quis passar esta fase. Eu acho que não há muitas palavras para descrever, não é? O que o Porto fez a jogar com menos um contra um colosso que é a Juventus. E já sei que vai haver muita gente a dizer: ah, mas a Juventus joga mal e não sei o quê. Pá, mas não deixa de ser a Juventus. Não deixa de ser a Juventus que tem o Cristiano Ronaldo e que só por acaso hoje fez um hat-trick. Pois, Hoje. exato, Nós exato, estamos a estamos falar hoje e a a ver. Juventus ganhou 3-1 e o Ronaldo marcou 3 golos na primeira parte, não é? Se calhar o Ronaldo foi bem anulado pela defesa do Porto. A bola não chegava a ele, tipo, quando a bola não chega a ele não pode fazer golos, não é? A única vez que a bola chegou a ele, o Chiesa marcou um gol. Pronto, Exato, acho que verdade, dá para verdade. ver um bocadinho. Agora o espírito de sacrifício não estava tudo lá e felizmente para Portugal, pá, já nem estou a falar, não vou falar só pelo Porto, mas felizmente para Portugal, o Porto passou aos quartos de final porque, pá, ainda existe uma equipa na Europa a tentar dizer qualquer coisa. Agora que a gente sabe daqui para a frente é muito difícil, é. Mas eu posso dizer que já estou satisfeito. O Porto, pelo qual as pessoas sabem que eu sou simpatizante, está entre as melhores 8 equipas da Europa.
neste momento. Opa, se é com sorte, se é sem sorte, não importa. Não se vai atirar um mérito aos jogadores que jogaram a segunda parte quase toda com menos um, o prolongamento com menos um, e ainda assim, mesmo perdendo 3-2, conseguiram se qualificar. Pronto, não importa, está feito. É aquilo que era preciso e a continuar assim. E espero bem que o panorama futebolístico, neste caso o panorama do futebol, não do desporto em geral, mas do futebol em Portugal, que seja um bocadinho mais coerente e que comece a ver realmente um representante em condições de Portugal na Europa. Pelo menos nos últimos 10 anos tem sido o Porto. 10 anos, que não quer estender mais, podia ser os últimos 20 ou 30, mas a questão não é essa. Mas o Porto continua a jogar e continua a jogar muito bem, e ainda bem que está a jogar. Agora é esperar para ver o que é que o sorteio nos vai ditar. Mas pegando, pronto, aquilo que foi o jogo, o Porto, enquanto esteve a jogar com o 11, estava a fazer um jogo irrepreensível, anulou o ataque das Juventus com grande qualidade, e depois há uma decisão muito triste, que foi a decisão do Taremi, que lá voltamos àquela velha máxima de para um jogador profissional. Ter uma decisão daquelas, quase que pôs tudo a perder, todo o trabalho de uma equipa que na Europa tem estado muito bem, no campeonato nem tanto, mas que ia pondo em causa todo um trabalho. Sim, eu não digo o contrário, mas sabes que eu fiquei com a sensação, opa, o cartão amarelo, seguindo as regras, o cartão amarelo é bem mostrado. O árbitro já apitou, chutou a bola, ok. O cartão amarelo é bem mostrado. Agora lá vamos outra vez. Se fosse outro emblema, se calhar não havia cartão amarelo. Mas eu fiquei com a sensação, por estar para ver na imagem que o Taremi olha para a baliza quando chuta a bola. E tenho a sensação que ele tentou meter a bola por cima do guarda-redes e não chutá-la para longe. Mas independentemente disso, o cartão amarelo é bem mostrado, foi uma questão infantil do Taremi. Ok, foi, opa, ninguém vai pôr assim em questão, mas também é assim, não vamos crucificar o jogador por isso. Ah, e tudo aqui para perceber, ora, estamos a jogar com menos um, opa, ele saiu por uma infelicidade qualquer, não importa, mas temos que ir atrás, porque o jogo não acaba na expulsão do Taremi. Estás a Sim, perceber? exatamente. Pronto, e aí tá o espírito de sacrifício. E depois eu continuo a achar, eu vou dar um exemplo, eu continuo a achar que o Pepe está a ficar mais novo. O Pepe não tem 38 anos, ele agora deve ter 28, 27. Porque um jogador está dentro de campo, faz um pico de corrida a tentar sair da área e depois vira-se para o banco a dizer que acabou, que estava com dor nas pernas, e depois joga mais 30 minutos daquela forma que jogou, quer dizer, uma pessoa começa a pensar, e é que está o espírito de sacrifício. E aí é que está, e aí temos de dar um mérito à equipa toda. E atenção, quando eu digo equipa toda, não são só aqueles que estão dentro de campo, são aqueles que vêm do banco para dentro de campo, a equipa técnica, essa gente toda, que tornou possível uma coisa que muitos já davam como perdida, principalmente quando o Taremi levou o vermelho, levou o segundo cartão amarelo, toda a gente já dava como perdida e já depunhou o Porto fora das competições europeias, fora da Champions League. E eu estou a dizer isto porque eu ouvi isto, estava a ver isto em direto, e ouvi comentadores em diversos canais a dizer que isto tal, isto pode ter sido o fim do Porto hoje, este momento pode ter sido o fim do Porto. Opa, são os mesmos comentadores que dizem que o Sporting já é campeão e se calhar também não vai ser, mas calma, aí lá iremos com calma. Mas sim, Exato. há que dar um mérito ao Porto, e o Porto mostrou que é um espírito de equipa, que isso fez-me lembrar um pouco aquela altura do Real Madrid com os Galácticos. Lembras-te dos Galácticos, a grande Sim. equipa, não sei, e nunca ganhou nada. Nunca ganhou nada por essa expressão. Tipo, aqueles anos todos que tiveram os Galácticos, não ganharam uma Champions League, não ganharam o campeonato, coisas assim. Por isso é que eu digo, não é por teres grandes nomes numa equipa. Claro, se o Porto tivesse um Cristiano Ronaldo, claro, eu ficava feliz da vida, não era? Quer dizer, basta dar Pois. para até uma União da Madeira. Se tivesse um Cristiano Ronaldo, nós ficávamos felizes. Mas não, mas depois há uma coisa que é, no fim do dia, são 11 contra 11. Neste caso foram 11 contra 10. E agora, se eu puseres isto em perspectiva, o Porto, 11 contra 10, com o Braga, perde 3-2.
e 11 contra 11 e 11 contra 10 contra a Juventus, perde 3-2, mas passa a eliminatória porque foi mais competente em casa e ganha o 2-1. Pronto, há que dar um mérito só ao Porto e nada mais do que isso, não há muito mais a dizer. E Agora. em termos de campeonato, será que haverá na cabeça dos responsáveis do Porto, do próprio treinador, até da própria estrutura diretiva, a possibilidade de haver uma aposta um bocadinho maior agora no que toca às competições europeias para tentar chegar mais longe e deixar o campeonato um bocadinho mais de parte? O que é que poderemos vir a ver deste Porto agora daqui para a frente? Ainda nas competições europeias. Não, eu não acredito nisso, Nelson, e já e vou e vou dizer porquê. Porque se o Porto for tentar investir tudo na Liga dos Campeões e deixar o campeonato de parte, arrisca-se a nem ir à Europa no próximo ano. Porque basta nos quartos de final apanhares um Colosso e perderes, basta apanhares um Bayern de Munique ou alguma coisa assim e perdes. Já não tens hipótese. Ou seja, temos isto são feitos, vai ter que ser feito. O restante da época é feito em duas partes. Eu sei que no último programa houve algumas pessoas que eu conheço que me disseram: ah, tu estás a maluco e não sei o quê, em que eu disse que provavelmente o Sporting não vai ser campeão. E eu digo isto provavelmente, opa, é uma convicção que eu tenho, vale o que vale. Vale o que vale, não pensem que é por ter neste caso 11 pontos de avanço sobre o Braga e o Braga ainda não jogou e ter 13 pontos sobre o Porto e o Porto ainda não jogou, joga hoje, o campeonato já está ganho. Deu para ver o jogo miserável que o Sporting fez ontem em Tondela, que foi um jogo miserável e ganhou aos 81 minutos. Não fez nada por ir além para ganhar o jogo, mas lá ganhou, a estrela está lá. Por isso, é o que eu digo, eu continuo a achar que o Sporting, pá, posso estar muito enganado, mas acho que o Sporting não é esta época que ainda vai ganhar. Porque se nós formos a ver, o Sporting tem pela frente Moreirense, Famalicão, Farense, Belenenses, Braga, Já Nacional, Rio Guimarães Ave, até. Boa Vista, Benfica e Marítimo. Ou seja, o último jogo do campeonato é contra uma equipa que está para não descer. O próximo jogo é contra uma equipa que está mais ou menos a meio da tabela, mas está a tentar lutar. O jogo a seguir é contra o Famalicão, que é o último classificado e precisa de pontos como pão para a boca. Depois vai jogar contra o Braga. Estás a perceber? Tipo, isto não está propriamente decidido. Nós estamos a falar aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Espera, desculpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jornadas, 33 pontos, 9 pontos de avanço. O que é isso? Ou mesmo 10 pontos de avanço. Não, nem depois, ainda não temos o resultado nem do Braga, nem Nem do do Porto, vai Porto hoje. jogar daqui a nada. Porto joga hoje. Se o Porto ganhar hoje, continua a 10. E se o Braga vencer, continua a 9, portanto, mas exatamente, sim. Depois nós temos é que ver o que é que vem depois, não é? O problema é o que vem depois. Pá, o Sporting está a fazer um grande campeonato, tá? Pá, ninguém vai dizer o contrário, porque temos que constatar uns factos, não é? O Sporting não tem derrotas, está a jogar o que joga, faz o que faz, ok, sim senhor. Mas depois é preciso pensar um bocadito, que isto lançar foguetes e não sei o quê, eu já vi pior, entre aspas. Acho que toda a gente lembra-se uma época em que o Porto estava 6 pontos de avanço, agora 7 e perdeu o campeonato por 2 pontos para o Benfica. E toda a gente lembra-se da época passada que o Porto a 7 pontos do Benfica ganhou o campeonato com 8 de avanço. Pois é, exato. Por isso é preciso ser um bocadinho de calma. Eu honestamente, é o que digo, posso estar muito enganado, mas acho que o Sporting não vai ganhar. O Porto, o concerne ao Porto é continuar a ganhar os seus jogos e esperar que os da frente escorreguem, como é óbvio, porque o que o Porto pode fazer é controlar os seus jogos. É aquilo que depende deles, não é? Vão jogar hoje contra. Jogam hoje contra. Já nem sei contra quem jogam. Vai jogar com o Paulo Ferreira daqui a nada. Pronto, jogam contra o Paços de Ferreira, está a ver? E o Paços de Ferreira também não está assim tão longe, está com 41 pontos. Vai jogar contra o Paços de Ferreira. O Porto tem que se limitar a vencer o Paços de Ferreira.
e o jogo seguinte, e o outro, e o próximo, e o próximo. Porque, honestamente, vendo, o Porto não pode deixar o campeonato. O Sérgio Conceição disse isso, e o Sérgio Oliveira também disse isso de forma muito clara, que era, vão ter que levar connosco até o final da época. Porque o Porto agora é Paços de Ferreira, Portimonense, Santa Clara, Tondela, Nacional, Guimarães, Moreirense, Famalicão, Benfica, Farense, Rio Ave, Belenenses. Que é difícil? É. É difícil, então não é. São 10 pontos. Mas tem. Se o Porto ganhar os jogos todos, que é o que tem que fazer, daí só vai ter que esperar que os outros percam pontos. E aí não há nada que se possa fazer, a não ser esperar que os outros percam Pois, para o Porto ganhar. mas isso, nesse ponto estão todos da mesma forma, que já o Sporting estão da mesma forma e o Braga também, não é? Sim, Digamos. mas o Sporting nos últimos dois jogos ou três jogos temos andado a ver, o Sporting ganha, mas ganha mal, não destrói o adversário, não controla tudo, tipo, ou ganha à Pois, última hora. mas não sei se já reparaste, nós estamos a ver, por exemplo, no que toca ao Sporting, estamos a ver algo muito parecido a um Benfica de Trapattoni. Não, o Trapattoni era pior, o Trapattoni ganhava só por 1-0 não, tu tiveste uma fase da época em que o Sporting controlava os jogos e dominava e ganhava mesmo sem. Não havia qualquer questão. Agora que. Depois isto há um período de adaptação, não é? Depois as equipas começam só a perceber como é que o Sporting começa a jogar, não é? E ontem foi bem patente com o Tondela começou a perceber como é que o Sporting jogava e afinal o Sporting não fez um jogo para além. Não fez. Primeiro, o Coates devia ter vindo para a rua com o segundo cartão amarelo e não veio. Quando o jogo estava a 0-0. Porque se o primeiro lance é cartão amarelo e o Coates nem reclama, olha para o árbitro e diz: Ok, sim senhor, é cartão amarelo. O segundo, mais cartão amarelo é. Embora seja uma jogada a meio campo, mas os lances são exatamente iguais, que a bola metida na frente e o Coates faz falta, jogou o homem. Pronto, mas não vamos colocar aqui as questões da arbitragem. Só estou a dizer é. Para chegares a um ponto, para tu perceberes que o Sporting não fez um jogo por aí além, pá, equipa estrelinha, ganhou por 1-0, ok. Agora que não há esquecer, estava 0-0 e o Sporting podia ficar a jogar com menos 1. A questão é outra. Agora, eu compreendo quando o Ruben Amorim diz que isto agora ainda não está nada decidido, porque ele próprio tem a consciência que o Sporting não está a jogar assim tão bem como estava no princípio da época. Isso é um facto. Agora, temos é que esperar para o próximo jogo ver o que é o Sporting a jogar sem o Coates. Porque se calhar aquela defesa vai meter água e muita. E por isso é que eu digo que o campeonato ainda não está fechado. E opa, agora é só uma questão de esperar para ver. É esperar para ver e ir até ao fim do campeonato e ver. E se o Porto vai deitar a toalha abaixo, não. Não está na gênese do Porto deitar o que quer que seja abaixo, enquanto que for matematicamente possível, sempre ir atrás do resultado. Exato. E pegando também no que se passou no final do jogo do Juventus Porto, ainda hoje, agora há uns meses estávamos a falar que o Ronaldo ainda hoje respondeu com grande classe, mas a verdade é que temos tido os mídia por essa Europa fora quase como quem está a tentar forçar a saída dele. Já se fala que o Manchester quer tentar trazê-lo, já se fala que o Real Madrid vai, Até o quer buscar Sporting. o Lula. Até o Já Sporting. se fala no Sporting, caso o jogador. Sim, eu sou muito honesto, por acaso tive esta conversa recentemente. Eu acredito que o jogador quer acabar depois a carreira no clube que lançou, não é? Pronto, se fosse, vamos ver por aí. Nem nada que se pareça. Sim, mas olha, eu sou, por acaso digo sim, porque vi, por exemplo. Eu vejo muito na forma de estar do Ronaldo aquilo que eu vi o Rui Costa a fazer. Vim para cá, quis acabar a carreira no Benfica, vejo o Ronaldo a fazer isso. Tá bem, Acredito que o faça. mas a diferença é que o Ronaldo foi o melhor jogador, foi e ainda é o melhor jogador do mundo e o Rui Costa nunca foi. O Rui Costa veio para o Benfica em final de carreira quando já não tinha lugar no Milan. São duas coisas diferentes. O Ronaldo continua a ser um dos principais marcadores na Série A. É preciso ser um bocadinho de calma, não é? É o melhor marcador da história da Liga dos Campeões. Está a poucos golos de ser o melhor marcador da história por seleções. Não se pode comparar a coisa para aí.
Isso é uma coisa muito. É uma coisa muito romântica e não sei o quê, mas não te esqueças que o Ronaldo ainda tem o sonho americano, Não, não acredito nisso. não é? Ainda Não tem o sonho acredito. americano, todos os jogadores têm o sonho americano. Principalmente hoje em Há dia, toda a gente tem. Os grandes jogadores têm o sonho americano. muito dinheiro, dá muito dinheiro. Dá muito Pois. dinheiro, mas não acredito nisso. Mas depois, na hora da verdade, eu contei o dinheiro e também, não, eu também nunca contei que o Iniesta fosse acabar a carreira para o Japão e, no entanto, lá fui ele, não é? Claro. O Xabi Alonso nunca pensei em acabar nos Emirados Árabes Unidos e lá fui ele, não é? No entanto, estamos a falar de jogadores de topo em que médios como esses não, vai ser muito difícil voltar a ver. Mas não acredito. Eu acredito que o Ronaldo, eventualmente no final da época, possa sair. Possa sair, para já porque o diretor da Juventus já disse que o Ronaldo tem a carreira dele na mão, ele tem dinheiro suficiente para comprar o próprio passe, se quiser, não sei se é possível ou não, mas se quiser, numericamente, matematicamente falando, ele pode comprar. Isso dos mídias estarem a dizer, ah, o Manchester United quer de volta, o Real Madrid também quer, o Zidane também já admitiu que foi um erro deixar o Ronaldo sair e não sei o quê, opá, isso é coisas para vender. Isso é coisas para vender. Pá, eu não me admirava nada com o Ora, estamos aqui com alguns problemas de sinal, vamos só aqui aguardar um. Eu estava. Consegues ouvir? Ah, agora sim, agora sim, agora já temos de volta. Eu estou-te a dizer, eu não me admirava nada só para fazer o póquer. Só para fazer assim o póquer, que o Ronaldo fosse fazer uma visita ao campeonato alemão, por exemplo. É. Pensa lá tu, se realmente o Real Madrid, já soube dizer que o Real Madrid quer comprar o Haaland, se calhar, digo eu, isto agora estamos a extrapolar, claro que o Dortmund não queria fazer isso, não é? O Dortmund investe muito em jogadores novos. Mas se o Dortmund fizesse uma abordagem pelo Cristiano Ronaldo, não seria nada de admirar, não é? Sim, claro, porque certamente Ele fazia. com o dinheiro que venha a receber do Alan conseguirá pagar o Não, e é preciso perceber que Cristiano Ronaldo. o Ronaldo hoje em dia não é um jogador caro. O salário dele é que é elevado. Pois, exato, Estás a falar num exato, exato. jogador com 36 anos. Porque se calhar 30 milhões és capaz de comprar o Ronaldo. O problema é que se que tens de pagar 30 milhões ao ano limpos. Pois, Aí exatamente. é que sai caro. Faz-me lembrar na altura quando o Chelsea comprou o Balak, toda a gente. Ah, o Balak veio a custo zero. Pois, mas só que o que ele recebeu de prémio de assinatura e que pagava-me por ordenado dava para comprar 3 ou 4 jogadores. Estás a perceber? É nesse sentido. Porque um clube a querer comprar o Cristiano Ronaldo não é um jogador assim tão caro. Opa, não é um jogador que vai para os 90 milhões, 100 milhões, 150 milhões. Não é. Opa, por causa da idade, já não permite. Agora, o salário que lhes tens de pagar, isso sim, já é um salário muito elevado. Mas, meu querido, não ficava admirado que o Ronaldo quisesse das duas uma. Ou iria experimentar o campeonato alemão, só porque sim, só porque lhe apetece, e ele pode estar tá num patamar que se lhe apetecer, ele vai lá. Ou então, se calhar, ia mesmo era para a Inglaterra, porque foi onde ele apareceu para o futebol. Porque no Sporting, esquece, no Sporting ele jogou 6 meses, nem foi um ano, nem abri. E o Sporting nem se devia de andar a gabar que formou um jogador e não sei o quê. A sério, não devia. Acho que fica. Eu compreendo a parte do Sporting. Ah, mas ele teve lá desde os 14 anos e não sei o quê. Ah, mas pela equipa sénior jogou 6 meses. Ah, jogou 6 meses, fez um Ah, gol. ok, Fez um mas gol. a formação não deixou de ser feita no Sporting, não é? O Mais ou Sporting é que o menos, não é? formou. Eles continuam, o Sporting continua-se a gabar que formou o João Moutinho. E o João Moutinho veio para o Sporting com 15 anos e no entanto, já jogava no Algarve. Quer dizer, Claro. o Sérgio Oliveira foi para o Porto e hoje em dia é o jogador que é. Bem, no entanto, deu agora uma entrevista de uma reportagem qualquer e ele veio de uma equipa de uma distrital qualquer. Opa, e aí é que tu começas a formação. Quer dizer, quando tu chegas a uma equipa com 14, 15 anos, tu já tens mais ou menos a noção do que é uma bola. É redonda, não é? Sabes mais ou menos o que é uma bola. E depois a seguir é preciso ver se tens potencial ou não tens. Tipo, tu não podes. Eu vou dar um exemplo. Tu não podes gabar o Borussia Dortmund. Ah, o Borussia Dortmund fez a formação do Sancho. Pá, o Sancho chegou ao Dortmund com 16 anos. Estás-me a dizer que aquele gajo fez formação? Ele tem 18 agora. O Dortmund é que fez a formação dele. Não te esqueças que o Ronaldo vai para o Manchester United ainda com 17 anos. Sim. Ah, pá, e se chegou ao Sporting para aí com 12, 13 anos?
a grande formação futebolística dele não é nem de perto nem de longe no Sporting. Opa, quer não, eu já sei que vai haver muita gente a atirar pedras e não sei o quê. A grande formação dele enquanto jogador é no Manchester United, em que chega lá com 17 anos, quase a fazer 18, passa o primeiro ano na equipa B a tentar aprender o que é futebol a sério. E só no segundo ano é que começa a jogar a bola. Ponto, Sim, pá, sim. aqui não há muita volta a dar. Pá, eu já sei que o Sporting, ah, o grande produto da casa, pá, está bem, ok. Não estou preocupado com isso. O grande produto da casa, ok, eles que se convençam disso. Eles que se convençam disso. Vendem um jogador com 17 anos, quase a fazer 18, para o Manchester United, e depois vão-se gabar que toda a formação foi feita no Sporting. Pá, não foi. Não foi, porque se toda a formação dele fosse feita no Sporting, ele chegava ao Manchester United e era titularíssimo. Porquê que ele levou um ano e meio a ser titular no United? Foi para se adaptar foi só para se adaptar ao futebol inglês? Não. Teve que desenvolver, há coisas ainda para aprender. Por isso não venham com essa história. Voltar ao clube que o lançou, opa, posso admitir. Agora, que seja clube de formação, não. Só para ser clube de formação, seria para ele o Manchester United, mas de longe. Para mim. Mas Concordo. isto sou eu. Mas isto sou eu. Uma coisa é tu teres um jogador que chega a uma equipa com 8, 9, 10 anos e fica lá até aos 20, 21, e aí sim, e depois já tem pergaminhos, olha, ele tem muito potencial, pronto, agora pode-se o vender, e aí sim, é produto da casa. Agora, outra coisa é quando chega lá um miúdo com 14 anos e passar 3 anos sai e tu vens de gabar que a formação foi feita lá, pá, pelo amor de Deus. Que ajudou na evolução do jogador, ajudou. Agora que há a formação dele, não. Porque se fosse grande formação dele, ele ia para o United e pegava logo e não pegou. E teve que passar um ano a jogar na equipa B, ia de vez em quando jogar à equipa principal, fazer uns minutos e não sei o quê. E só passado uma época, é que passou a ser parte do plantel do Manchester United e entrando aos bocaditos. E para isso, só a meio da época que pegou destaque e começou a jogar. Por isso. Voltar ao Sporting, não acredito. Só sou por causa do clima. Só sou por causa do clima, que é um bocadinho mais quente. É sério. E a ideia dele ir para a França? Fala-se tanto do PSG. Será que Não, poderemos esquece. vir a ver o Ronaldo a ver a jogar em França? Não, eu continuo a achar que o Ronaldo não é um gajo burro. Continuo a achar que não é uma pessoa burra. Porque é o que eu digo, sou para ir atrás dos milhões. Sou para ir atrás dos milhões porque ele sabe o que é que vai acontecer. Chega à França, o que é que vai fazer? Lutar para o campeonato, a gente já sabe que é o crónico que PSG é lutar para o campeonato, que é a equipa que tem mais dinheiro. E ainda assim nem em primeiro lugar está, mas pronto. Sim, isso é na verdade. É a equipa que tem mais dinheiro. Ok, sim senhor. E depois o que é que ele vai para lá fazer? Tem conflitos com o Neymar, é? É isso? É isso que estás-me a dizer. É que se eu for atrás do dinheiro, o PSG tem muito dinheiro para pagar. Tem. Tem. O Al Hilal dos Emirados Árabes Unidos também tem. O New York Red Bulls também tem dinheiro para pagar. Pode perceber que aquilo são consórcios privados, dinheiro não falta, aquilo só para dar dinheiro a gente dá. Não se pode esquecer que o Cristiano Ronaldo é um jogador de futebol, é um profissional, é um gajo, é uma pessoa que gosta daquilo que faz e é muito profissional naquilo que faz. E ainda com a qualidade, com 36 anos. Opa, eu não me admirava nada que ele a sair das Juventus volta ao Manchester United. Claro, sim. Não me admira absolutamente nada. É isso, ou então ao Real Madrid. Mas eu penso que a saída dele do Real Madrid foi um bocado agreste, tinham que mudar o presidente para voltar lá. Senão, não sei. Mas pronto, mas é a tal história. E no fim do dia, o que é que vemos? Vimos a imprensa italiana a bater no Cristiano Ronaldo, a dizer que a Juventus foi traída pelo Cristiano Ronaldo e que não sei o quê, etc. E o artista hoje, a Juventus ganha 3-1 e ele faz um hat-trick. 3 golos na primeira parte, assim só devagarinho, tipo naquele. Exatamente. Brinco. Pegando agora O que só demonstra que o Porto é melhor que o Cagliari. exato, exato. Acho eu. Não, só como são os diferentes, eu agora estava a brincar. Então, para terminar, que também vamos lançar só aqui esta última ideia, que é em relação no que toca ao campeonato inglês e a um clube que este ano tem deixado muito, muito a desejar. Eu acho que nós já tínhamos abordado aqui há uns dias atrás, mas vamos aqui abordar outra vez, que tem a ver com o Liverpool. O Liverpool, que é uma equipa que no ano passado
pronto, fez aquele trabalho incrível que fez, mas que este ano, até mesmo com as contratações que fez, como já sabemos, a entrada até depois ainda do Diogo Jota, este ano entrou o Tiago Alcântara, mas a verdade é que temos visto um Liverpool que mesmo, e não nos podemos esquecer das lesões que tem tido, principalmente ao nível da defesa, é uma equipa que tem estado muitos furos abaixo. Ao contrário do que vemos, por exemplo, com o Manchester City, que com a contratação do Rubem Dias, por exemplo, que encaixou logo mesmo uma luva e é uma equipa que praticamente não tem tremido. O que é que se passará ali? O que se passará ali é, acho eu, que é, já são 6 anos de Jurgen Klopp ali, não é? Acho que são 6 anos, se não estou em erro. Por aí, E sim. depois chega um ponto em que as equipas adversárias já começam a perceber como é que o Liverpool joga. E depois tu podes juntar a questão das lesões, ok, tudo bem, pá, podes juntar a questão das lesões. Mas eu acho que, independentemente do Liverpool, pá, porque assim, para nós é uma surpresa gigantesca, porque o ponto de referência que nós temos do Liverpool é a época passada. Sim, exatamente, O exatamente. problema é esse, é que estás a falar num Liverpool com 9 derrotas, 7 empates, 12 vitórias. Pronto, ok. E depois a seguir, o terceiro classificado, que é o Manchester United, está a jogar agora, tem 15 vitórias, 10 empates, 4 derrotas. O Chelsea tem 14 vitórias, 9 empates, 6 derrotas. Tu pôs a ver, a distância E que não me já trocou o parece. treinador. Sim, a distância não me parece ser assim tanta. Mas é alguma, acaba por ser. E depois tu fores a ver, é que o Liverpool para o Chelsea está a 9 pontos. Pois é, 9, 9 pontos. O que é que são 9 pontos, não é? Começamos nós a pensar o que é que são 9 pontos. No campeonato inglês, principalmente, não é? No campeonato inglês, 9 pontos. Pronto, até o Leicester ganhou hoje, vá lá, estou vendo, e está com 56 pontos, e o City com 61. A diferença aqui é que o City começou o campeonato mal e depois começou a ganhar e nunca mais ninguém os para. Perderam ali um jogo contra não sei quem, acho que foi contra o Fulham, se não estou em erro. Nem vou jurar porque eu não me lembro contra quem perderam. Não, foi contra o Manchester United, perderam 2-0. Perderam um jogo no meio de tantos. No meio de Pois é. tantos seguidos a ganhar. Pronto, ok. Aí a questão do Liverpool é, se calhar, além das equipas adversárias já se aperceberem como é que o Liverpool joga, pá, os jogadores também já estão um bocadinho saturados. Pá, e depois tu podes colocar a questão dos lesionados e não sei o quê, mas depois isso é mais uma coisa que a mim não me diz nada, porque uma equipa do gabarito do Liverpool, os suplentes têm que ser não melhores, mas tão bons como os titulares. Se tu tens o Van Dijk lesionado, tens de ter um substituto natural para ele. Ah, ok, mas o Gomes lesionou-se. Pois, mas num plantel daqueles tem que ter mais um jogador que garanta. Tu não podes querer ser campeão com 11 jogadores. Tens de ter um plantel, tens de ter a profundidade do banco. E se não tens, meu amigo, acabou a conversa. Se não tens, pá, não há muita volta a dar. Agora digo-te já, não me admiro nada, porque o Liverpool ainda assim com 43 pontos, o West Ham neste momento com 49, com tanto jogo que falta, eu não me admiro nada que o Liverpool ainda acabe em quarto ou terceiro lugar. Não me admiro. Eles próprios já disseram que vão lutar para a Liga dos Campeões. Eles próprios já disseram que o campeonato está. Ou seja, o campeonato vai ser para gerir, não é? Tentar ir Exato. ao máximo. Porque depois eles só têm uma de duas soluções. Ou garantem o quarto lugar para a Liga dos Campeões na próxima época, ou têm a garantia que ganham a Liga dos Campeões para a Liga dos Campeões no próximo ano. Pois exatamente. O que aconteceu na altura do Gerard, que acabaram em sexto lugar ao fim em sétimo e foram à Liga dos Campeões porque no ano anterior tinham ganho o Milan por 3-12, 3-3, entretanto via penaltis e ganharam. Na altura com o treinador era aquele senhor espanhol, que não me lembro o nome dele, O Benítez, o era o Benítez. Benítez, sim. Benito, estás a perceber? Porque senão, quer dizer, o que é o Liverpool num ano é campeão e no ano seguinte acaba em sétimo lugar, nem à final da Liga dos Campeões vai. Isto é loucura. E depois não se pode justificar as lesões com tudo. Não se pode. E eu vou dar um exemplo. O Van Dijk lesionou-se no princípio da época.
E eles já sabiam que ia ser uma lesão muito longa. Pá, o Liverpool tem dinheiro suficiente para comprar um grande defesa central. Porquê que não comprou? Porquê? Porque o treinador acreditou que no banco tinha jogadores, não estou a dizer melhores, mas ao mesmo nível que ele podiam garantir. Aparentemente não. Aparentemente não. Pronto, e é por aí. Ah, o Liverpool está a ser uma desilusão. Tá, não se pode ganhar sempre também, não é? E não te esqueças que o Liverpool é tipo o Sporting em Portugal, a cada 30 anos é que se ganha qualquer coisa. Pois é. Por isso não se pode Mas fazer muito. será que nós poderemos vir a ver na próxima com o Gerard como treinador do Liverpool? Ainda por Ah, cima que ele eu seja acredito sim, porque campeão da Escócia. há notícias que já que andam para aí a passear, por assim dizer, que dizem que o Jürgen Klopp vai para o selecionador da Alemanha, o Joachim Löw está de saída, já não era sem tempo, porque a miséria que ele tem andado a fazer nos últimos anos é muito má. Dizem que o Jürgen Klopp pode ir treinar a seleção alemã, e depois, claro, o Gerard, sendo um filho da casa, e mais um, estás a ver que não teve formação no Liverpool, mas é filho da casa. Isto só para fazer o paralelo com o Sporting e o Cristiano Outros Ronaldo. exatamente. É campeão 10 anos depois na Escócia, ainda com um campeonato por andar, e ainda está vivo na Liga Europa e não sei o quê. Não me admirava nada que fosse uma boa aposta para o Liverpool, colocar lá o Gerard, uma pessoa que já conhece. Primeiro conhece o espírito do que é o clube. Conheço o clube em si, conheço as formas de trabalhar, pronto, mas não me admirava absolutamente nada. Mas isto sou eu, mas não dou ainda sequer o campeonato por fechado. Podemos começar a ver a questão do campeão já, a faixa a começar a encurtar. Vai depender se o Manchester United ganhar hoje, não é? Se o Manchester United ganhar hoje, faz 58, 58 para 61. Ainda são muitos pontos, são, mas no campeonato inglês tudo é possível. Mas ainda assim já é muito difícil. Ainda assim só faltam 8 jogos. 30, faltam 8 jogos, já é muito difícil. Mas agora ali a luta entre o segundo e o quinto lugar são as competições europeias, ainda tem muita. Incluindo até, deixa-me só cá ver, incluindo até a luta pelos últimos 3 lugares, tirando o Sheffield United, que esse Já está praticamente despromovido, sim. já está 29 jogos, 14 pontos, nem uma União da Madeira. Nem uma União da Madeira. Só que depois tu Eu tens. acho que para o Luís também está numa situação complicada. Sim, tá com 18 pontos e o Fulham com 26, mas depois é Newcastle com 28, Birmingham com 29, Burnley 33, Southampton 33, o Wolves 35. E tu vais a ver ali entre o Fulham e o Wolves. Ora bem, são 26 para 33. Opa, ok, 9 pontos. 9 pontos, é. E se quiseres incluir o Leeds, tem 36, são 10 pontos. 10 pontos, estamos a falar em 3 jogos. Se eles jogarem entre eles, então pior ainda. São 3 jogos e basta. Não, não, tá 7 pontos. Não, não são 7 pontos. 26 para 33. Mas para o Leeds tem 30, não, o Leeds tem 36, são 10 pontos. Estava a São falar. 10 pontos, exato. O Fulham são 10 pontos. 10 pontos, se tu fores a ver, são 3 jogos, caso eles joguem entre eles. Ou seja, Sim. Fulham-Leeds, quer dizer, não é? Sobre o Fulham-Leeds e o Fulham cara a ganhar o Leeds, são menos 3 pontos para o Leeds, mais 3 pontos para o Fulham e depois falta o resto. E aí vais a ver, já não são 10 pontos, já são menos. Por isso está um campeonato interessante, nivelado por baixo, mas muito por baixo. Porque a gente pode tirar o Manchester City, que já vai com 71 pontos, ok? Mas o resto está tudo nivelado por baixo. Já a 29ª jornada, o Leicester tem 56 pontos. Quer dizer, não é propriamente muito normal nas equipas querem lutar para títulos no campeonato inglês. No campeonato português é normal. No campeonato português, até com 60 e poucos pontos, és campeão. Caso ultrapa a Tónica. É verdade, Mas também é assim, eu compreendo. No campeonato inglês tem mais equipas, são 20 equipas, são 38 jogos, eu não sei o quê. No final do dia estamos a falar só em mais 4 jogos, ou o quê? 18 para 20, mais 4 jogos, são mais 12 pontos de mais diferença. dois pontos, exatamente. E pronto, e é isso. O Everton, por outro lado, eu compreendo, estás a falar no Liverpool,
no Liverpool ser uma desilusão, mas o Everton, por aquilo que prometia no princípio da época, Também está a desapontar bastante, sim. e o outro, quem vai atrás, é o Arsenal, como óbvio. Já não se fala. Já nem dá para falar no Arsenal. Ganhou hoje contra o Tottenham 2-1. 2-1 ou foi 3-1? Já nem sei. Acho que foi 2-1. Ganharam ao Tottenham. O Tottenham também parecia tudo muito bonito, com a chegada de Mourinho, a contratação do Boyle, que nem joga praticamente, mas a verdade é que. Não, vai jogando, vai jogando. Eu continuo a achar que a tática do Mourinho nesta época é a mesma tática que ele teve no Man United. Que é, vamos tentar garantir ali o quinto lugar, possivelmente o quarto, mas o que nós vamos querer é ganhar a Liga Europa, para a Liga dos Campeões. Exato, exato. Exatamente com o Manchester United, que depois garante-lhe fundos e entrada direta na Liga dos Campeões, depois é possível dominar a equipa de outra forma, com entradas e saídas de jogadores. Por isso, eu não me admiro nada, e digo já, não me admiro absolutamente nada, que seja esse o plano do. Seja esse o plano. Mas posso estar errado, mas nunca se sabe, não é? Temos que esperar para ver, então. Temos que esperar para ver. E muito bem, ora, e sendo assim, vamos então chegar ao fim do nosso programa, que até já vai com uns minutos mais longos do que é o normal, mas também a conversa deu para isso. Quero agradecer a todos vocês que estiveram aqui connosco durante estes 40 minutinhos a assistir a esta conversa e também a comentar com a gente. E também agradecer uma vez mais ao Sr. André por ter estado aqui connosco. E pronto, e voltamos a ver muito em breve durante a próxima semana. E portanto, até lá, nosso muito obrigado e até uma próxima. Um abraço.